Olá, eu sou Maurício Casemiro e nesse vídeo eu vim trazer para você sobre o Core Draw Graphics Switch, a suíte de aplicativos para designers, para quem mexe com uh, ilustrações digitais, uh, web designers da Corel, tá? Então fica ligado aí que logo depois da vinheta eu passo os meus contatos e já iniciamos a demonstração com o exemplo de instalação do Trial da versão de testes para Windows, para o sistema operacional Windows, tá ok? Logo mais. Bom, para quem não conhece o canal ainda, é um canal que tem foco em tecnologia, mas começamos a falar há algum tempo sobre alguns assuntos que fogem de ferramentas exclusivamente, né? Falando um pouco de mercado, de business, falando um pouco de plataformas mais abrangentes, conceitos, inteligência artificial, começando a falar um pouco de marketing e também indo para o lado das ferramentas de designer, né? Saindo ali daquele mundo de TI, onde você tem o cara de infraestrutura e o cara de desenvolvimento, e indo para o cara que é. Um, um designer um webmaster ou um web designer um dba né que também está atrelado muito atrelado a TI sempre muito atrelado à tecnologia tá hoje eu trago aqui para vocês então deixa eu ajustar a minha webcam aqui colocar ela do ladinho aqui ah, o, o Corel Graphics Suite tá o nome dele tá aqui ó deixa eu deixar a Webcam menorzinha tá vendo ó Corel Draw Graphics Suite mas conhecido como CorelDRAW, tá? Mas porque essa versão que eu estou mostrando aqui para Windows hoje é um pacote de soluções, não vem só o CorelDRAW, tá? Que comparativamente aí, a, a, inevitavelmente, né? Comparado a, a, a suíte da Adobe, tá? Que é a Adobe Creative Cloud. Tenho falado muito dela também aqui no canal e vou falar cada vez mais porque eu estou trazendo as, os players de mercado primeiro, tá? Então, Adobe... E Corel, tá? Lá na Adobe eu já comecei a falar um pouquinho de Photoshop, iniciei falando da Creative Cloud junto com a Document Cloud, porque eu quero falar de Acrobat também, Acrobat Reader, a parte de PDF de documentos, tá? Que é bem business, né? Mas também quero falar para a parte artística, né? A parte de criação, que é a parte de design. Então eu estou trazendo Photoshop, vou trazer Illustrator em design, na parte de vídeo eu vou trazer After Effects, vou trazer aí também o Premiere do lado de cá do lado da corel ela tem comparativamente suas respectivos aplicações o mais conhecido que é o corel draw ele vai de frente ali né ele é o concorrente direto do adobe illustrator tá não é o concorrente do photoshop o concorrente do photoshop na verdade é esse camarada aqui ó é o corel photopaint tá Que a gente vai falar sobre ele rapidamente aqui porque esse vídeo é para fazer uma introdução. Assim como eu fiz lá no lado da Adobe, onde eu faço alguns trials com vocês da Creative Cloud, da Document Cloud para você ter acesso às aplicações Photoshop, Illustrator, etc. Eu quero fazer aqui também e vou começar pelo Corel Graphics Suite, que comparativamente à Adobe é a Creative Cloud, é ali o pacote de soluções tá então dando uma olhadinha aqui ó já vou colocar link na descrição porque eu sou parceiro da Corel né então tenho os links que eu posso disponibilizar para você fazer o download inclusive o teste né que é necessário aí em alguns cenários até para você é, é um investimento que deve ser levado em consideração né? você vê que, é que a assinatura o pagamento por mês né, dele aqui é 133,33, já está em real aqui, tá? Em real brasileiro, mas você paga anual. Então pode fazer vezes 12 aí e ver se o bolso aguenta, tá? Se realmente você é um cara que está uh, querendo aprender, se formar, trabalhar na área, você tem que investir para ter o seu software licenciado ali. Fundamental, vocês desculpem o barulho na rua, né? Cachorro resolve latir bem na hora que a gente está gravando. Ou usando um supressor de ruído aqui, vamos ver se a gente consegue tirar um pouquinho via software também. Não dá para fazer é esperar parar de gravar por conta de, de dog na rua, né? Aí, aí, não, aí não dá. E ou a versão perpétua, completa, que está aqui, né? Compra única, na verdade. Essa aqui também é completa. Na verdade é mais completa do que a de compra única. Vocês vão ver quando a gente começar a comparar feature por feature, recurso por recurso. Vejam. Essa aqui tá sempre mais atualizadinha, tá? Porque a Core vai puxar para você ter a versão mais atualizada. Olha, diluído no bolso é mais interessante. Versão mais recente e com mais recursos. Mas quer garantir ali pagar e ficar sem pagar mais nada por um ano você paga ali ó três e e você tem a versão 2021 completa como compra única a gente chama de compra única perpétua tá ou você também ó tem a, a possibilidade de comprar uma versão exclusiva aqui ó é que é r$ 1600 por ano tá você pode pagar anual aqui também essa versão de 2021 tem até um nome exclusivo tá para esse tipo de versão bom eu quero mostrar uh, que aqui ele começa a trazer os recursos, né? começa a mostrar o que tem dentro do pacote. Coral da, Coral Draw para ilustração vetorial e layout de página. O Corel Photopint que vai de frente ao Photoshop, aí para bitmap, tá? para edição de imagens. Uma nova aplicação que foi adquirida, comprada pela Corel e aí foi transformada no Corel Draw app isso aqui é um Corel Draw para mexer com vetores, para mexer com edição de imagem também, só que pelo navegador, por uma ferramenta web, tá? Aí você tem o Capture, que é um Shift Windows S, hoje do Windows, tá? Ele é uma ferramenta de captura de tela que vai te dar algumas capacidades a mais do que o Windows te entrega hoje para depois dessa captura. É uma captura de forma livre? É uma captura que você vai quadrada, mas que você vai ali retangular, dizer qual área que você quer capturar? É uma captura semelhante à print de tela inteira, vai levar em consideração toda a extensão da sua área de trabalho e o que está aparecendo na sua área de trabalho? O que, que você vai fazer depois que capturar? Vai salvar? em algum lugar, vai editar, vai passar um marca-texto, vai fazer um, um trabalho de edição já logo depois da captura, para não precisar ter que salvar no disco, importar para um editor de imagem, fazer um trabalho de edição e depois salvar uma segunda versão. O Capture faz isso para você, tá? O Corel Font Manager, que é bem, tá bem completo hoje, inclusive tá trazendo as fontes do Google aí, tá? Do Google Font. E o AfterShot HDR, tá? Que é um editor de fotos RAW, para quem é, tira aí as fotos né, nas máquinas DSLR e que vem nesse formato mais pesado e que precisa de uma tratativa que é diferente das fotos que são com as imagens que são com extensão JPEG, né, JPG, PNG, etc. Então aqui eu vou dar uma breve passada, não vou meter muito a recurso, porque vai ter vídeo exclusivo para isso. Fica ligado no canal, aproveita e se inscreve no canal, ativa as notificações, se gostar do vídeo, dá um like aí. E o que você quiser ver aqui de Corel no canal, deixa nos comentários. Eu sempre falo, você é o meu melhor e maior termômetro. É a partir de você que eu sei o que, que o canal está demandando e eu preparo os materiais aqui gratuitamente. Tá bom? Como que você consegue me ajudar? Dando like no vídeo, se inscrevendo no canal, eu te ajudo com conteúdo de qualidade e você me ajuda, o canal cresce e nós todos crescemos juntos, tá? Se quiser testar o Corel, a suíte da Corel, ou se você já quiser adquirir, tem link oficial de compra na descrição do vídeo, tá bom? Então vamos lá. É, você consegue fazer, né, é uma suíte tal qual a suíte da Adobe, então aqui é para designer mesmo, né? Você consegue fazer branding e marketing, tá vendo? Aí tem alguns exemplos do lado aqui, ó. Finalização e impressão em grandes formatos. Você que vai plotar, né, vai mandar para gráfica, confecções têxteis, né? Você deixa os arquivos prontos já para você é, fazer essas impressões diferenciadas no silk, né? Tem vários estilos, varejo, e comércio eletrônico para aplicar em produto, né? Em branding de produto, planta baixa, mapa e esquema. Existe uma versão específica do Coreldraw que é o Coreldraw Technical Suite, justamente para mexer um pouco mais com aquela questão de arquitetura, de medidas exatas, né? Tentativas, etc. Ilustrações e belas artes para você que vai realmente criar, tá? Para você que vai usar a parte mais artística do software e da plataforma. Aqui estão algumas validações, né? Selos uh, de premiações da, da Core. A Core é antiga, assim como a Adobe é antiga, né? Existe aí uma rixa, inclusive, uh, de quem usa mais Core e acha melhor, de quem usa. Eu não tenho esse negócio, eu canso de falar aqui. Vejam, eu sou especialista Microsoft, minha raiz é especialista Microsoft em Cloud. Mas não é que eu trabalho com. Não é porque eu trabalho com Cloud, e sei que Cloud é boa e que a Cloud da Microsoft é boa, não é Cláudia, não, viu? Sem falar cloud, Cláudia, igual a Xuxa fala. Não, Cloud, nuvem, tá? Aham, Rô Cláudia, senta lá eu vou meter o pau em quem trabalha com on-premises. Não, porque eu vim do on-premises. Antes de trabalhar com Exchange Online, eu trabalhava com Exchange Server. O Exchange Server é o pai do Exchange Online. O SharePoint Server é o pai do SharePoint Online. Tá? O, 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 o Office Communicator Server é o pai de tudo lá do, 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 do Communicator, que foi para nuvem, do Live Meeting, que virou Link, que virou Skype for Business, que hoje é Teams, foi remodelado. Tá? Então, não é porque eu trabalhei com um que eu vou meter o pau em outro. Não é porque eu jogo no PlayStation que eu vou Falar mal do Xbox, eu gosto dos dois. Tem jogo que eu gosto mais de jogar no PlayStation e tem jogo que eu gosto de jogar mais no Xbox ou até no PC, né? E tô até vendo é, a possibilidade de jogar alguns joguinhos que são exclusivos do Nintendo lá, aquele Nintendozinho que saiu. Acho que é. Não lembro agora, mas é aquele que é azul e vermelho aqui no, no do lado dos joysticks. Famoso aí o, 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 o console deles. Então é isso, eu acho que não vale a pena você ser fanboy. A não ser que você seja filho parente do dono da empresa. Como eu não sou filho do Bill Gates, para que eu vou ficar puxando o saco? Eu uso e eu implemento e eu sou especialista e eu me formei em. Porque eu sei que é uma solução boa. Aí eu tenho que olhar para a solução, para a aplicabilidade. Então essa é só uma dica que eu deixo, tá? Não seja fanboy. Tudo bem você gostar mais de uma marca ou de outra, mas não fica gerando briga na internet ou ah, justificando, querendo humilhar o outro porque simplesmente você está usando aquele e porque você está usando aquele, aquele é melhor. Não, calma. Vai ter coisa que sim, no Corel é melhor, que não está oferecendo ainda na Adobe. Vai ter coisa que na Adobe é melhor. Então aprenda a extrair o melhor dos mundos. Aprenda a adquirir, a ficar, a adotar a aplicação que serve para você. Aquela que vai te servir, que vai te agradar e que vai sanar os, as suas necessidades, independente de que, que plataforma seja, tá certo? Essa é a minha dica. Então, Tá? Para não defender ninguém e para também não colocar ninguém na, na, na berlinda aí, tá certo? Olha lá, alguns trabalhos desenvolvidos, tá? Bem interessantes com a suíte. Aqui, ó, algumas, a, algumas melhorias e novidades. Tá? Atualização exclusiva para assinantes de março de 2022, ó. Mês passado, agora saíram algumas atualizações que são exclusivas da versão de assinatura. Então tá aqui ó, edição mais rápida de foto, com algumas camadas, e que aqui até explica, ó. De asas da sua criatividade, vou ler rapidinho, tá? É, com novas pré-definições de ajustes empilháveis, não destrutivos, que não vai destruir o bitmap da imagem original, ele vai aplicar camadas, filtros ali, você vai conseguir fazer as edições, os experimentos, sem você acabar destruindo a imagem original ou a versão original, ou ter que trabalhar com Ctrl Z e voltar todo o teu trabalho para experimentar outra opção. Tá? Então algumas novidades que são bem interessantes como essas aqui por exemplo, experiência de aprendizagem otimizada, existe um help no produto agora bem rápido que você pesquisa ah, informações de como fazer uma ação no software, e ele vai te dando a resposta. Muito semelhante com o que o Office vem tem feito, né? Aquela barrinha lá de help do Office que você coloca lá, mala direta aparece, onde que está a mala direta para você mandar mala direta a partir do Word, por exemplo, quando você está dentro do Word, é só um exemplo, tá? Uh, recurso inspi uh, recursos inspirados pelos clientes. Então, aqui ele fala um pouquinho também sobre isso e mostra aqui, ó as diversas extensões com as quais são possíveis trabalhar. EPS que vem lá da Adobe, é possível importar o trabalho que você já está fazendo da Adobe e trazer para cá para Corel. Está migrando para Corel quer sair da Adobe e vir para Corel? Traz os seus EPS de lá, os seus AI's, que são os vetores, né, do, do Illustrator. Traz lá os PSDs, né, que são as imagens com camadas do Photoshop, os bitmaps e assim por diante. Tá? trabalha com SVG também formato novo aí para a internet ah, tem alguns também em formato web novo que saiu também é compatível ele consegue editar e o navegador lê esses formatos hoje tá gerenciamento dinâmico de ativos então você tem um gestor de ativos na nuvem da Core para você trabalhar com seus ativos de imagens de vetores de fontes tá você que é designer ou tá começando a, a fazer montar é, peças de, de para para marketing Peças publicitárias, enfim, para qualquer tipo de trabalho que você vá utilizar uh, esse, esses designs aqui, tá? Google Fonts, olha lá, tipografia que economiza tempo. É, fontes direto do Google Fonts no Corel Font Manager, no gerenciador de fontes da Corel, tá vendo? Ó, mais de mil famílias de fontes. Então agora você vai conseguir utilizar todo o portfólio da Google Fonts dentro da Corel, tá? Melhora a colaboração, aqui não precisa falar, tá bem melhorada essa parte. Então você consegue fazer com que mais pessoas que também usem Corel entrem dentro de uma, de uma de um trabalho seu, de um design seu e comecem a trabalhar em conjunto, em coautoria. Aqui mais algumas informações básicas e rápidas, tá vendo? A ilustração vetorial, layout de página. Esse tá? aqui é comparativo, por exemplo, ao InDesign, que vai fazer aí trabalhos que vai para mídia impressa, tá? tipografia. Tá? Para criação de logotipos, de fontes, na parte de tipografia, gerenciamento de tipos de fontes, olha lá, mais uma vez falando do Google Fonts, tá? É, edição de fotos no PhotoPaint, esse sim está é, equiparado ao Photoshop, tá? Colaboração e outra, não se sintam, sabe? Que as pessoas são muito melindrosas, né? Não se sintam uh, quando eu começo a comparar. É legal comparar, mas não para falar que esse ou aquele é melhor, para falar: olha, você que está habituado a usar a Pen Tool do Photoshop que está ali na parte esquerda inferior, né? Que é o padrão, na verdade, você personaliza tudo aqui, fica desse jeito. Então, quer dizer, uma forma de você entender os dois ambientes, migrar e conseguir trabalhar aqui, trabalhar aqui. E você pode trabalhar com Photoshop no seu escritório. Na sua casa tem um Photoshop instalado, mas de repente você vai para uma agência, você vai para um trabalho, que lá não é Photoshop, e aí vai ficar perdido? Não, o ideal é você saber os dois cenários, trabalhar com os dois ou até mais cenários, com mais ferramentas. É que primeiro para o canal eu tô trazendo os players de mercado, os mais conhecidos, e depois eu vou trazendo as outras opções. Tem muita coisa pra gente falar. Tem coisa exclusiva de Mac, pra vocês terem ideia, tá? Que só existe no mundo Mac também. Quanto editor de foto, vetorial, para mídia impressa, para podcast, uh, uh, para edição de vídeo, como o. Uh, Premiere, então falando primeiro de lá, depois eu falo dos outros, tá? O Premiere, o After Effects, para edição de podcast, de, de, de áudios, tá? De, de, da, parte, é, áudio, de, de, da parte de áudios, né? Como, por exemplo, Adobe Audition e as outras ferramentas também, pagas e gratuitas. Eu vou começar a falar de ferramentas gratuitas também aqui no canal, tá? Vai ter inclusive é, playlist reservada só para isso. Bom, pessoal, edição não destrutiva tá aqui explicando, né, que é possível você mexer apenas numa, numa máscara, numa camada, sem você é, destruir a imagem original por conta de uma experimentação que você faz ali, no trabalho que você está desenvolvendo, cor preenchimento e transparência, ó. então é, peças que são têm essa, essas texturas tridimensionais que parece que é de vidro, tá vendo? É, tudo é possível hoje fazer nas versões atuais do Core. Eu já era possível fazer muita coisa, mas a cada versão que é lançada nós temos novidades. Conversa de bitmap bit em vetor, né? É a tal da vetorização, né? Então você pega aqui um bitmap e ele vetoriza, né, de diversas formas para você trabalhar aí com vetores, uh, ok. Espaço de design flexível, vista de várias páginas, né? A gente sabe que tem várias páginas dentro de um arquivo, que pode ter várias páginas dentro de um arquivo. Uh, exportação de vários ativos, e aí você tem aqui mais uma vez o 3D e texturas diferentes para serem utilizadas. Estilo, de, uh, estilo e conjuntos de estilo, controle incomparável de objetos. Né? Você consegue comparar objetos ali e verificar as semelhanças e diferenças. Personalização da área de trabalho. Por que, que eu estou passando rápido? Porque eu estou deixando o gostinho de você voltar no canal, assinar e assistir os outros vídeos. Esse vídeo é para você que está começando, para você que sabe zero de design e quer começar, quer optou por começar pela Switch Corel. Tá? Então, esse aqui é um vídeo para você. Começa do zero, que eu vou. Ensinar do zero e a gente vai caminhar junto, tá? Então, por isso que é um vídeo para ensinar você a baixar, aproveitar, aproveitar seu trial. Se você quiser comprar, o link está aqui embaixo no vídeo na descrição. Você também pode comprar a versão perpétua ou assinar e esperar os vídeos saírem aqui, porque os vídeos você não paga. As aulas aqui são sempre gratuitas, tá? Olha só um pequeno exemplo isso aqui é só um pequeno exemplo e já é bastante né da quantidade de extensões de imagens com as quais você pode trabalhar aí Adobe Illustrator tá vendo você pode trazer do Adobe Illustrator e trabalhar aqui PSD Photoshop traz uma imagem bitmap do Photoshop e continua o seu trabalho aqui é totalmente compatível tá PDF JPEG PNG SVG que é novidade DWG uh, XD XD eh, perdão de XF EPS que também vem do Illustrator TIFF, HEIF, tá? Só alguns exemplos. Crie designs para impressão ou para web. Então, tá trabalhando para uh, gerar conteúdo para rede social, para posts de rede social, banner, post vertical, tá trabalhando para construir cabeçalho, header, footer de, de site, montando um website, montando um blog, a gente sabe que o mundo de aplicações é quase que infinito, tá? E esses tipos de plataformas eles servem para você criar para todos esses projetos, para todos esses objetivos e fins, tá? Coro está sempre com você. Olha que informação legal, isso aqui é importante. Aqui eu vou dar uma lição porque eu acho que é importante. Aproveite a compatibilidade nativa com as tecnologias mais recentes. O que que a gente tem de recente no Windows? Windows 11. O que a gente tem de recente no Mac? Mac Monterey, até alguns dias atrás era o Big Sur. Agora é Mac Monterey, novas versões de sistema operacional, tá? Olha lá, Windows 11, Mac Monterey, acabei de falar, tava aqui na frente já, né? Os chips da, da Apple, dos dispositivos Apple, dos computadores Apple e também dos seus dispositivos. Estou falando do iPhone, do iPad e dos Macs da vida aí, Mac Mini, Mac Studio, iMac, não importa, né? É, eles estão aí transitando, depois que chegou o M1, que é o chip... Da própria Apple, né? E agora já está em informação M2, já está se falando do M3. Então a parte de hardware, né? De chips, de processadores, tá mudando, tá saindo da Intel e tá indo para um chip proprietário da Apple. E já esses softwares já estão preparados para atuarem tanto no mundo Intel quanto no mundo dos chips da Apple. Tá bom? O não sei o que das quantas lá, Silicon, tem um nome específico, né? Que M1 e M2 é, é, é apenas o apelido deles, tá? Ah, conteúdo incrivelmente criativo, algumas peças, exemplo aqui, acredito eu, é de impressão, de folder, alguma coisa do tipo, né? Então ele mostra alguns modelos aqui. E aqui nós temos as, as, a comparação, né? Dos recursos, então tá aqui, ó, completo, assinatura, software completo com conteúdos e recursos exclusivos e sempre atualizados. Versão mais recente e melhorada, acessível, porque é diluído mensal, ou melhor, você paga anual, né? é, compatibilidade contínua, tá vendo? Então você sair uma grande atualização na assinatura você leva. A partir daqui, a versão de compra única você também tem, que é a propriedade do produto. Pague uma única vez pelo direito de propriedade da versão do software pelo tempo que desejar ferramenta de layout aí é o básico né que ele tem ferramenta de layout de desenho de edição de imagem material didático que é o help do produto ferramenta de tipografia colaboração na nuvem aí passa a ter somente na versão de assinatura também tá vendo ó gerenciamento de ativos versão de nuvem conteúdo criativo as duas têm aí a partir daqui as duas têm só não a última a penúltima ali ó ampla compatibilidade de arquivos as duas têm recursos avançados do CorelDraw.app, ponto app que é o serviço no navegador. Aí é só a versão de assinatura. Então se você for colocar na balança, a versão de assinatura, ela te dá bastante recurso complementar, mas o grosso do que o CorelDraw sempre fez, está fazendo e tem que fazer e vai continuar tendo que fazer, a versão perpétua te dá. E são esses camaradas aqui. Volto a mostrar. Vamos lá pra cima. Ó, esse pessoalzinho aqui, ó. CorelDraw, Corel, Corel PhotoPaint e Corel Font Manager, tá? Porque o restante é complementar da versão 2022 de assinatura, tá? Só finalizando aqui, ó. Desenvolvimento de produto uh, centrado no cliente. As duas versões têm. Mesmo as, a, a, as oportunidades em que as duas têm, você pode ver que tem mais coisas aqui, ó adendos na versão de assinatura, tá? Votação de feedback, melhoria de recurso inspirado pelo usuário, compatibilidade com mais formatos de arquivo, exportação de vários ativos modelos adicionais gratuitos, tá? Muitos modelos, é como se fosse, como se fosse não? É um estoque, não tem uma dúbia estoque, não tenho, um... e ver eu tenho aqui no meu no meu navegador eu tenho nos meus favoritos de marketing aqui Banco de Mídias uma porção de empresas com as quais eu gosto de trabalhar, que tem banco de vídeo, banco de imagem, banco de efeito sonoro, porque eu sou um videomaker, né? Eu trabalho com produção de conteúdo, então eu preciso tanto gerar do zero os meus, as minhas peças, os meus designs, as minhas imagens, quanto Pegar o que já tá pronto e dar uma modificada, é, adaptar para onde eu vou implementar. Só que eu não posso pegar da internet, que muita coisa da internet é dos outros. Foram fotógrafos que não fui eu que paguei o fotógrafo para tirar aquela foto. Foram, foram outros designers que montaram aquela peça e disponibilizou porque o Google indexou. Eu não posso pegar, tem direito de imagem, tem direito autoral ali. tá Então eu tenho que pagar por um banco de imagem ou por um banco de mídia. Tá vendo? Em vato, Stock Canva, aí tem os de emoji, né? Get Emoji, Emojipedia, Corestock, Slack Emoji, Unsplash. Tem uns que são gratuitos e tem outros que são pagos, tá? Aí começa já aqui embaixo, ó, Artlist, Epidemic Sound, que é para efeitos sonoros e músicas para você colocar como plano de fundo dos seus vídeos e, por exemplo, o YouTube não é, dá problema depois. Né? Porque, se você coloca uma música que você não tem os direitos comprados daquela música, ainda que esteja baixinho, o YouTube pega e dá problema no teu vídeo depois. Ou ele tem que tirar do ar, ou desmonetiza, alguma coisa tem que acontecer ali. Então, para você garantir que isso não aconteça, ou você. Fabrica aquilo, ou você mesmo vai lá e cria o, o item, a música, o, o efeito sonoro, o, o fundo musical, a imagem, você mesmo vai lá e fotográfica, o que é trabalhoso demais, né? Ou você é fotógrafo, ou você é designer, ou você é webmaster, não sei o que você queira fazer um trabalho assim, e é muito interessante fazer tudo você mesmo, é, ou você paga por pedaços da tua arte final, né? A foto vem de um lugar pronto de um banco de imagem, o efeito sonoro do clique do mouse e do teclado digitando, eu tenho isso aqui já baixado, né? Eu preciso algumas vezes para transpassar, né, aquela experiência do meu vídeo, alguma coisa do tipo. Então você trabalha dessa forma. No caso da Corel, ela tem um pacote Tal qual essas que eu mostrei para vocês aqui, de imagens de efeito sonoro, de efeito sonoro não, que não é editor de vídeo, é o que a gente está falando? De imagem e de vetores, né de gráficos girados que você pode utilizar. Ela fala um pouquinho mais disso também é, na página dela aqui do site. Uh, especificações técnicas. Aqui a gente passa a falar o que, como seu Windows precisa estar minimamente configurado. No caso da versão de Windows, e o seu Mac, no caso da versão de Mac. Não vou meter a isso aqui porque vai ter vídeo específico. Tá? Para não ficar muito grande esse vídeo. Na verdade, esse vídeo é só para baixar e mostrar para vocês como é que faz o trial deles. Tá? Mas eu preciso falar pelo menos o que está chegando de novidade, é importante. Pronto, olha o que eu falei: galeria de design gráfico, algumas artes todas prontas para você utilizar. Tá? Se tiver no banco de imagem, no banco de peças aí da Corel. Então como é que faz o download? A todo momento tem um botão para você fazer aqui. A avaliação gratuita por 15 dias. Então acessa o link que está na descrição. Vai abrir o seu navegador. Pode ser que seu navegador carregue em inglês, não tem problema. Você vai notar que, mesmo estando em inglês, os valores aqui estão em RS, Real Brasileiro. Na hora que você clicar aqui, Make Download, Fazer Download, ele vai fazer a vers o download da versão em português na hora de instalação. Pode clicar no link e baixar e você vai ser direcionado para a versão de português, mesmo a página estando em inglês, tá bom? Vamos fazer junto aqui? Então, avaliação gratuita por 15 dias. Não tem segredo. Ó, o arquivo ele é levíssimo já fez, ele tá dá até um step para você aqui, ó. Executa direto, ele tá lá na página, na pasta que você configurou para o seu navegador baixar. Tá aqui confirmação. Seu antivírus pode querer escanear, dependendo do seu antivírus. Já tá instalando, está descompactando aqui o instalador, tá? E aí é claro, não vou esperar o tempo real de instalação, eu vou fazer aqui uma edição. No, no vídeo para poder a gente otimizar o tempo de instalação. O legal é que quando instala, sempre foi assim, tá? Instalar o CorelDRAW, ele te dá ó, algumas artes aqui ó, tá? Os recursos também, você pode dar play, são vídeos aqui ó, e ele passa para você aqui ó, numa guia separada, vai até para o canal do YouTube e te mostra alguns trabalhos sendo feitos e alguns produtos. Esse APP aqui de navegador tá cara do Photoshop, né? <laughs> Ok? Vamos aguardar aqui o final da instalação e prosseguimos com o vídeo. Opa! Já abriu a tela de thank you aí, né? Obrigado por instalar o Corel Draw Graphics Switch, splash page de inicialização e processo de finalização de instalação, tá vendo? Já até colocou um atalho de, dos programas aqui, ó nada, aqueles mesmos que eu mostrei aqui na minha área de trabalho. E aqui você tem o acordo de licença de usuário final. Leia todo o acordo, que ninguém faz, né? Mas é importante para lá na frente não falar: "Ih, eu não sabia que era assim". E isso aqui faz, esse software tá fazendo isso aqui na minha máquina. Eu não sabia que, raiva, ninguém me falou. Mentira, você não leu. Se você tivesse lido, você saberia, tá? É bem assim. Se tiver de acordo, você concorda e ele prossegue aqui. E aqui ele diz o seguinte: já tem uma conta ou você continua com o trial e não registra, tá? Porque daí você vai fazer o seu trial, né? vai fazer o seu teste. Não esqueça, são 15 dias, tá? Se você já tem a chave, está fazendo uma reinstalação, precisou formatar a máquina, alguma coisa, clica aqui que ele vai pedir para você colocar a sua chave ou inserir a credencial de uma conta que já existe, vai validar e vai ativar para você, tá? Bom, aqui eu vou criar a conta porque ela ainda não existe. Posso criar a conta lá no, no Corel Account e depois coloque, colocar aqui? Pode, mas como eu não criei, eu estou criando no processo de instalação do software, da suite. Tá? Aqui você vai aceitar ou não receber ofertas mais recentes, novidades dos produtos da Corel e outros materiais promocionais da própria Corel. E aqui você vai optar por permitir ou não dar sua opinião e participar de pesquisas da Qual, tá? Eu vou selecionar os dois. Você faz a sua escolha aí. Pronto, você está logado com o seu produto e está autenticado. Fez login. Sua versão de avaliação foi autenticada. Usando a seguinte conta. Opa, então passou a valer, já tem o um Start Time aqui. Mais uma vez, a Adobe muito grata aqui, né? Dando um obrigado por instalar, obrigado por registrar né, as páginas de obrigado. E agora está começando a criar o um ambiente aqui de first drawing, né? de primeira rodada do software. Deixa eu minimizar aqui a webcam para dar um, uma visualização maior aqui. Pronto, ó lá. Complete o perfil para que possamos. Recomendar o melhor conteúdo para suas necessidades e interesses. Então, tem um passo a passo aqui que a gente vai fazer rapidinho, porque a intenção dos primeiros vídeos de Core no canal é fazer isso aqui mesmo: é startar o seu trial de 15 dias. E ó, minha dica: nunca start um trial se você não tem uma janela para aproveitar os testes daquele trial, né? o próprio período de teste. A pior besteira que você faz é startar um trial no momento, no calor do momento. Opa, trial, trial. Tem gente que adora trial, como eu, por exemplo. E eu já fiz muito isso, tá? Por isso que. Que eu tô falando. E aí você percebe que na verdade a sua semana tá complicada, cheia, você desperdiça o tempo do trial. Aí, quando você fala, opa, agora sobrou um tempinho para eu fazer, tá perto de espiral, tá no dia de espiral, já expirou, você jogou fora o seu trial. Não faça isso, Start o seu trial, ou seja, faz esse processo que eu fiz agora. Quando você vê que você tem um tempo para conseguir testar os recursos, tá? Aqui ele está perguntando qual é o seu perfil, usuário de corridor com experiência, iniciante ou iniciante em design gráfico você vai colocar aqui o teu perfil vou colocar aqui iniciante em design gráfico e vou avançar e ele vai começar a perguntar algumas coisas aqui provavelmente é pro BI da própria Corel tá você vai usar para aqui? arte ilustração tá vendo publicidade moda indústria texto porque ele vai personalizar também a aparência os recursos como eles vão aparecer para você conforme suas respostas tá uh, embalagem tipografia desenho técnico layout multipágina infográfico vou selecionar quase tudo aqui né marca identidade visual web e rede social, só não indústria textil e impressão e produção. Obrigado, respostas úteis para melhorar as recomendações para você. Visite a seção Explorar do Docker, desculpa o som aqui, Docker de Aprendizagem ou Fechar. E aí ele vai abrir aqui para você o Docker de aprendizagem com alguns exemplos, alguns re helps aqui, né? Tópicos sugeridos, tá? Você pode fechar a qualquer momento, porque essa é a tela de boa-vinda e reabrindo, ó, tá vendo? Ele começa a lembrar. Deu até um dia de lambujo aqui, né, ó, 16 dias, falou que era 15. Vou fechar e vou reabrir, que aí sim vai ser a experiência de toda vez que você abrir o Corel Draw aqui para trabalhar com ele. Vamos abrir mais uma vez aqui. Tá vendo, ó? Essa é a tela de boas-vindas padrão, já tem a paleta de cores aqui, as ferramentas principais, área de trabalho, tá? Começar e aí você tem aqui novo documento em branco ou com base em um asset, né, em alguma coisa já pronta. Vou fechar e vou abrir, tá? Aqui o Corel PhotoPaint, concorrente aí do Photoshop, para a suite da Corel. Só para mostrar para vocês aqui a interface, tá vendo? E dizer também que está funcionando, a versão de avaliação. Iniciar ele faz as mesmas perguntas aqui, tá? Deixa eu selecionar tudo para a gente não demorar. Ó, vou fechar. Não quero o dock de aprendizagem dessa vez, ele já vai abrir direto a tela de bem-vindo, welcome, tá? Aqui ele diz, ó, você pode comprar por 1.600 ao ano a Graphic suites se você quiser, mas sempre vai levar em consideração que você pode utilizar nesse período de teste. Corel Capture, tá? Que é o Print Power aí, tá vendo, a Captura da janela, janela atual, janela do cliente, animação, tela cheia, objeto atual, objeto atual com borda, rolar pela janela bem mais opções que esse aqui que é o que o Windows dá para gente, né? Ó, captura retangular, forma janela ou uma área completa ali a print do teclado mesmo, né? A print, a print que dá print em tudo. Origem, ativação, né, por tecla, combinação de tecla, tipo de, de, de imagem vai ser ali com um RGB, um CMYK, 16 tons 4 bits. Para onde que vai o destino? Vai para a área de transferência, já abre o Corel em seguida, o PhotoPaint, aí você escolhe, tá vendo, ó? Aplicativo que abre em seguida para poder editar, tá? E aí você vai poder desenhar o formato da captura que você quer, tá certo? Bom, eu vou fechar aqui para a gente ir para o último aqui que é o, Google, o Corel Font Manager, que tem Google Font, tá? Olha lá. um repositório, um perdão, de fontes muito grande que você pode navegar aqui e escolher para produzir as suas peças diversas. Isso no Corel, no PhotoPint, tá? No Corel Draw, nas ferramentas da plataforma. Gostou do vídeo? Dá um like. Quer fazer o trial? Link na descrição. Quer assinar? Link na descrição, quer comprar, link na, na descrição, quer ser avisado quando sair mais vídeo de core, porque daí se a gente vai colocar a mão na massa. Eu vou ensinar você a trabalhar do básico ao avançado com todas as ferramentas da plataforma aqui no canal. Se inscreve no canal e ativa as notificações que você vai ser notificado quando esses vídeos novos saírem, tá certo? Minhas redes sociais estão tá na tela para você que quiser me seguir, quiser trocar uma ideia, tá? Fique à vontade. No mais, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E até o próximo vídeo de Corel.